Conteúdo, música. O tema que nós estamos abordando é o barroco, que vai de 1600 a 1750. Então, o tópico que nós vamos tratar hoje, que a gente fala assim nessa manobra, música deve emocionar todo ser, que foi feito pelo Claudio Monteverdi em 1610, e essa música seria Vésperas. Tá? Bom, quem foi Claudio Monteverdi? Nascido em Cremona, em 1567, Monteverdi começou adolescente a compor música, produzindo uma série de motetos de três partes e um livro de madrigais. Esses feitos lhe permitiram deixar Cremona para se tornar instrumentista de corda na corte do Duque Vincenzo Gonzaga em Mantua, onde foi influenciado pelo maestro de capela, que é o diretor musical, né, da música, da corte, chamado Jacques de Werner. Começou a escrever óperas. Em 1607, sua primeira ópera, Orfeu, foi executada em Mantua, seguida por Lariana em 1608. Após a morte de Gonzaga, em 1612, Monteverdi foi para Roma, onde apresentou suas Vésperas, que é essa que nós vamos tratar aqui, que é para o Papa. Ele apresentou isso para o Papa, né? No ano seguinte, tornou-se maestro de capela em São Marcos, em Veneza. Sua última ópera, que foi La Incorporação de Pompeia, né, foi encenada em 1642, um ano antes dele morrer. Essa véspera, né, que foi feita em 1610, o foco dela é praça. Por isso que a gente fala assim, a gente pega as coisas que são mais significativas. Né? Não quer dizer que às vezes seja, sei lá, que o público goste mais, ou qualquer coisa desse tipo, não. Simplesmente que o foco dessa véspera é o nascimento do barroco, que é o tema que nós estamos tratando. Tá certo? Bom, antes de 1610, nós tivemos 1587, Andrea Grabielli publica Concerti, coletâneas de música sacra cerimonial para vozes e instrumentos, introduzindo os estilos, né, dos coros separados. 1602, Ludovico Viadana publica Concerto Eclesiástico, né, para uma a quatro vozes, a primeira composição com baixo contínuo, um acompanhamento instrumental cordal, de corda. Dezembro de 1602, né, tivemos Giulio Cancini, estreia Euridice, baseado no mesmo libreto, Euridice que nós falamos há pouco, né, o mesmo libreto de Euridice de Jacob Peri, que fez, né, introduzindo o estilo declamatório entre fala e canto, inspirado na dramaturgia dos gregos antigos. Monteverdi, em 1607, compõe sua revolucionária primeira obra, que foi Orfeu, baseada na lenda grega de Orfeu. Depois, em 1610, né, foi feito as Vésperas, né, nós tivemos em 1619, Heinrich Schütz, discípulo de Giovanni Gabrieli, publica Psalm Davis, coletânea de arranjos para salmos. Em 1629, ele produz três conjuntos de sinfonia sacra, dando igual importância a vozes e instrumentos. Tá? Então, vamos falar sobre as Vésperas. As Vésperas da Santa Virgem, 1610, de Monteverdi, são uma das mais influentes coletâneas de obras sacras para vozes e instrumentos do século XVII. Nenhum coral maior foi escrito antes e nenhum tão longo ou inovador depois. Até as paixões de Bach, né, e os oratórios de Handel no século XVIII. Então, vou fazer alguns pontos. Né? Assim, nós tivemos... Eu diria que eu posso fazer 1, 2, 3, 4... Vou tirar alguns pontos aqui, vou deixar só alguns aí. 5, para não ficar muito vasto. Salmo coral, primeiro ponto. Escrita para as vésperas, o ofício do entardecer na Igreja Católica, em especial em honra da Virgem Maria, as vésperas de Monteverdi marcam a transição do velho estilo polifônico, que é com muitas vozes, chamado prima prática, que é a primeira prática no Renascimento, em que todas as vozes são iguais,
para o estilo mais livre barroco, conhecido como segunda prática, com ênfase na voz solo. Nestes, as harmonias se tornariam mais ousadas, com maior uso da monodia, não da polifonia, monodia, na qual a melodia se escorava num contínuo ou linha de baixo instrumental de órgão, cravo ou alaúde. As linhas de baixo também passaram a ser mais melódicas. Ornamentos que antes eram improvisados pelos artistas, tornaram-se mais elaborados, ganhando muitas vezes notação completa do compositor. Sobre um ponto chamado música sacra, né? Nós falamos que era fundamental, né? Enquanto o velho estilo polifônico ainda era amplamente usado na música sacra europeia na primeira metade do século XVII, um novo estilo, o concertato, contrastando coros e instrumentistas múltiplos, desenvolveu-se em Veneza e se espraiou na Alemanha. Na Inglaterra, essa nova tendência refletiu no verso andante, em que estrofes para voz e solo se alternavam com passagens corais. É uma pena porque eu não posso ficar dando exemplo dessas situações, entendeu? Aí fica às vezes muito abstrato, né, para as pessoas que estão ouvindo. Mas isso não tem jeito, né? Porque isso aí seria só para falar sobre o barroco, seria um curso inteiro, né? Entendeu? Você vê que ainda há pouco falamos no alto barroco, no baixo barroco. Entendeu? Isso aí é muito grande, né? Então, as pessoas vão ganhando uma ideia das coisas, nomes. Às vezes, quando eu ponho uma musiquinha, né, no início, tal, para você ter uma ideia. Então, agora vamos falar sobre as vésperas virtuosísticas. As vésperas de Monteverdi foram das primeiras peças de música sacra a explorar as ricas possibilidades da segunda prática, lembra? Mas o compositor não esqueceu as vantagens da prima prática e arranjou os textos estritamente litúrgicos em cantochão tradicional. A sequência musical usual do ofício de vésperas consistia em 8 movimentos, abrindo com um versículo iniciado pelas palavras: Deus se apressa a nos salvar. A edição original de 1610 das Vésperas contém 13 movimentos e inclui uma versão do Magnífico para 6 vozes e órgão. Além da própria música de Vésperas, o volume tem um arranjo para a missa, a capela, né, na capela, sem acompanhamento, né, a missa em Illo Tempore. Missas e Vésperas eram os dois ofícios da liturgia da Igreja, né, da Igreja Católica. Mais elaboradamente arranjado no fim do século XVI e no início do século XVII na Itália. Entre os 13 movimentos das Vésperas, Monteverdi dispõe 5 salmos que louvam a Virgem Maria, né, além do Salve a Estrela do Mar, o Hino a Maria do século VIII, que precede o Magnífico no arranjo oficial das orações diárias e o próprio Magnífico, né? Monteverdi usa cantochão, cantos em latim sem acompanhamento em linha única, associado hoje a monges e mosteiros, como base das 7 sessões. O retorno constante ao cantochão estabelece um fio composicional que une os estilos muito diferentes do Renascimento e do Barroco. Ele também ajudou a assegurar que o trabalho de Monteverdi não indisporia a Igreja Católica. Um outro ponto foi o concertos sacros. Além dos 5 salmos da Ave Maria, Estela e do Magnífico, Monteverdi arranjou 4 antífonas, sentenças curtas cantadas ou recitadas antes ou depois de um salmo ou cântico. Não litúrgicas, porque não fazem parte dos ofícios, as 2 primeiras antífonas vêm do Cântico dos Cânticos do Velho Testamento. São elas: Sou escura, mas sou formosa, e Você é Bela, cantada por 2 sopranos cujas linhas se entrelaçam como no dueto de amor. Na terceira antífona, Duo Serafim, 2 anjos, clamos através do céu, e na quarta, Ouço o céu. O final das palavras cantada por um tenor é ecoado por um outro, criando um efeito etéreo. Por exemplo, Alegria, do primeiro cantor, é ecoado como Ouço,
Recursos como frase repetida para criar ênfase podem ter surgido numa ópera. Os arranjos de véspera são completados pela sonata sobre o cantochão de Santa Maria, Rogai por nós, né? Junto às quatro antífones e a sonata foram descritas por Monteverdi como concertos sacros. Sonata e concerto são termos que datam do século XVIII. Quando tinham sentido e uso um pouco diverso dos atuais, até cerca de 1650, sonata e canzona, composição instrumental, que emprega a repetição, eram intercambiáveis. Já concerto significava apenas uma peça para grupo de vozes e instrumentos. Finalmente, eu acho que o último ponto seria vozes e instrumentos. Contemporâneos criticavam, às vezes, Monteverdi pela mudança de estilo da prima prática tradicional para a segunda prática mais operística, que usou nos concertos sacros e também nos madrigais. Eles podem ter achado esse tipo de escrita muito ostentosa para a música religiosa. O autor Giovanni Artusi atacou o estilo barroco, citando madrigais de Monteverdi para sustentar seus argumentos. Ele objetava aos usos da dissonância de mudança de escala não ortodoxa e de cadências irregulares. Porém, Monteverdi não considerava as duas técnicas radicalmente diversas. Ambos eram modos de arranjar um texto expressivamente ser fiel a ele. Bom, do Renascimento ao Barroco, sabe, eu podia dizer assim, se fosse olhar para uma linha, para ter um resumo, uma síntese, né? Nós temos as vésperas de Monteverdi se estruturam sobre o cantochão gregoriano tradicional. Aí depois vem o quê? Ele acrescenta a música virtuosística para cantor e solo, criando um efeito mais enfático e expressivo. A expressão mais livre é suplementada por floreios improvisados e recursos dramáticos. A ênfase maior na harmonia leva a uma técnica composicional mais livre. O efeito último é um som público grandioso, que se baseia em estruturas tradicionais para criar um novo estilo coral. Eu vou falar só assim, só para vocês terem uma coisa histórica para gravar, que foi a música em Veneza. Pouca cidade na Europa tem tradição musical mais longa ou gloriosa que Veneza. Na era barroca, foi um centro artístico e poderoso eixo comercial, com grande tradição de cerimônias da igreja e do Estado, que exigiam música. Tanto é que tem a sacra e tem a laica, né? A profana. A fama de seus compositores, como André, Giovanni, Gabriele, Monteverdi, Vivaldi, rivaliza com um dos seus pintores, por exemplo, o Bellini, Tiziano, né, Tintoretto. Com a abertura da primeira casa de ópera do mundo, o Teatro de San Cassiano, em 1637, a ópera encontrou grande público na cidade. No século XIX, Rossini teve alguns dos seus maiores triunfos em Veneza, enquanto Wagner, visitante regular, que depois morreria na cidade, compôs Tristão e Isolda ali, e Verdi estreou Rigoletto e La Traviata no teatro La Fenice, a principal casa de ópera a partir de 1792. No século XX, a carreira de Devasto, 1951, de Stravinsky, e A Volta do Parafuso, 1953, de Benjamin Britten, também estrearam lá. Bom, a gente podia falar muitas coisas, sobre isso, né? Mas acho que já demos uma ideiazinha. Então, na próxima vez, nós vamos falar sobre a música O Burguês Fidalgo, que é de 1670, que foi feito por Jean Baptiste Alouro. Tá bom? Até a próxima, se Deus quiser.